Boa tarde, amigos. Nós estamos aqui diretamente do nosso Cafofo. Todo sábado nós estamos postando vídeos aqui no nosso canal. Quero agradecer a todos que deixaram o seu like, que comentaram essa semana os nossos vídeos. Muito obrigado. E hoje eu quero agradecer especialmente a uma pessoa que deu uma ideia bacana para a gente trabalhar. E é a Ana Alves, a minha cunhada, que mora lá em Portugal, em Lisboa, precisamente. Quero também deixar um grande abraço ao público português da colônia portuguesa daqui do Brasil e também de Portugal. Eles são o segundo país que mais assiste o nosso canal. Muito obrigado a vocês. Então vamos falar hoje da capital do Brasil, Brasília. Considerada um patrimônio histórico da humanidade pela Unesco e foi projetada por Oscar Niemeyer e fundada por Juscelino Kubitschek. Fiz imagens de um ponto turístico aqui de Brasília que chama a Praça dos Três Poderes, que concentra os três poderes aqui políticos do nosso país. Tá bom? Espero que gostem. Vai ter uma pequena narrativa contando um pouquinho da história de Brasília, como foi fundada, e também os seus pontos turísticos. Para quem que gosta querer vir aqui conhecer Brasília, é uma ótima dica. Veja o nosso vídeo. Começar com a bandeira do Brasil. Brasília apresenta características importantes não apenas pela questão política, por ser o espaço das grandes discussões e decisões governamentais, mas também por ser um espaço dotado de uma organização espacial interessante. Um local verdadeiramente planejado e organizado para fins específicos. Neste sentido, a história e a economia e os aspectos turísticos de Brasília refletem um pouco da complexidade e importância desse espaço no cenário nacional. Brasília, a capital do Brasil. Brasília está localizada no Planalto Central brasileiro, na região centro-oeste do país, especificamente no Distrito Federal. A região centro-oeste do Brasil foi, por muitos anos na história, irrisoriamente ocupada até que projetos nacionalistas de expansão das ocupações no território brasileiro começaram a promover o desenvolvimento dessas regiões do país que ainda careciam de infraestrutura e de investimentos, bem como de pessoas que os ocupassem e ajudassem no desenvolvimento. No ano de 1960, foi inaugurada pelo então presidente do Brasil, Juscelino Kubitschek, a capital federal do Brasil, chamada de Brasília. A construção de Brasília demandou 3 anos e meio e foi construída a partir de um projeto urbanístico moderno, fora dos padrões brasileiros de arquitetura do contexto. Apesar de recente, a história de construção de Brasília denota acontecimentos que remontam ao século XVIII, quando surgiu um processo de interiorização da capital brasileira, ideia esta do Marquês de Pombal. Isso se devia ao fato de considerar-se que o interior do país seria mais seguro, longe dos portos marítimos. E já em 1823, José Bonifácio sugeriu o nome Brasília para a capital do país. Turismo. Além disso, o turismo também é um importante elemento propulsor da economia de Brasília. Boa parte das pessoas que viajam para Brasília para negócios ou questões políticas acabam usufruindo de serviços turísticos lá, como rede hoteleira, restaurantes ou mesmo passeios e atividades culturais. Este fator está relacionado
com as opções disponíveis aos visitantes em Brasília, que vão desde sua infraestrutura até elementos da cultura, como música, dança, moda, teatro, novas mídias, televisão, dentre outros. Quais são os pontos turísticos de Brasília? Brasília mostra aos visitantes um cenário de modernas construções, os quais, inclusive, foram reconhecidos como Patrimônio Cultural da Humanidade pela Organização das Nações Unidas para a Educação, a Ciência e a Cultura, UNESCO, 1987. Além disso, Brasília foi também tombada como Patrimônio Histórico Federal no ano de 1990 e pelo governo do Distrito Federal no ano de 1991, mostrando com isso a importância de Brasília no cenário turístico brasileiro. Além disso, vários elementos que compõem a paisagem de Brasília foram tombados individualmente como patrimônios. A construção de Brasília seguiu um plano urbanístico desenvolvido por Lúcio Costa e foi concebido segundo escalas estruturais denominadas monumental, espaço correspondente aos comandos políticos e administrativos. A gregária, setores em que convergem os interesses e as dinâmicas da população. A residencial, composta por quadras no sentido sul e norte, e ainda a bucólica, onde se encontram as áreas de sociabilidade, como praças e jardins, bem como os gramados e a orla do Lago Paranoá. Para complementar, são destaques ainda as obras de Oscar Niemeyer, famoso arquiteto brasileiro e que projetou vários monumentos em Brasília. Niemeyer é um dos mais reconhecidos representantes da arquitetura moderna da história. Por conta da forma como foi construída Brasília, conta com espaços verdes para visitação e descanso, com jardins e gramados. Além disso, o clima de Brasília apresenta condições para que os turistas desenvolvam atividades ao ar livre, pois existem duas estações bem marcadas, com período livre de chuvas. Além disso, Brasília oferece também aos turistas uma vasta gama de atividades culturais disponíveis, consagrados festivais culturais. No mesmo sentido, destaca-se a culinária, mais um fator atrativo aos visitantes em Brasília. São exemplos de postos turísticos em Brasília a Câmara Legislativa do Distrito Federal, localizado na Praça do Buriti. Além disso, existe ainda o Templo da Boa Vontade, onde a premissa é a espiritualidade ecumênica, na qual os visitantes podem vivenciar momentos de reflexão com base nos preceitos da cultura, a arte e ecologia. Destaca-se também, neste sentido, o Planetário de Brasília, no qual as visitações são direcionadas para conhecimento sobre astronomia e sobre o universo. O Lago Paranoá também é destaque no turismo de Brasília, o qual é o lago artificial criado na inauguração de Brasília por Juscelino Kubitschek. Destaca-se ainda o Museu Nacional de Brasília, Museu da Caixa Econômica, dentre outros, estádios e monumentos que refletem momentos da história do Brasil. Além disso, o Palácio do Buriti, local administrativo do governador do Distrito Federal, Palácio Planalto, Palácio da Alvorada, residência oficial do senhor presidente da República Federativa Brasileira, e o Palácio do Itamaraty, todos relacionados às atividades políticas desenvolvidas em Brasília. Também a Praça dos Três Poderes, o Supremo Tribunal Federal de Brasília, dentre outros. Assim, percebe-se que
As atividades turísticas são impulsionadas pelo contexto de formação e pela importância que Brasília tem no cenário político nacional.